Olá pessoal, tudo bem? Estamos de volta hoje. Aí alguém vai falar: nossa, já está com o quadro pela metade. Estamos com o quadro pela metade porque o estudo hoje é de rosas, rosas perdidas aí no meio de uma paisagem. Geralmente o professor faz sempre um fundo meio abstrato, mais escuro, mais claro. Hoje não, ele deixou previamente feito simbolizando uma paisagem, né? Porque está bem solto lá no fundo. E agora o professor vai jogar umas rosas aí, ó. Ele está trabalhando com vermelho francês e um pouquinho de pele, né, professor? Pele. Legal. Põe a paleta um pouquinho mais na mesa. Aí, professor, que a gente vê a mistura de tinta. E, galera, qual que é a ideia? É mostrar, né, as rosas que o professor costuma fazer, só que num ambiente um pouco diferente, né? Então, por isso que a gente fez esse fundo. Aí, se alguém falar: ah, mas eu queria saber como faz esse fundo. Tem alguns quadros que o professor já fez aqui, onde você pode explorar esse fundo mais puxado aí para as vegetações e tal e tudo mais. E, ó, Venelli fazendo só o fundo das rosas ali, usando vermelho francês e um pouquinho de pele. Aí já está indo francês quase puro ali. É isso, né, professor? Isso. Show. Aí eu vou clareando, tá? Com um pouco do pele. Legal. Não branco, tá? Direto, porque... Ah, não. Branco fica esbranquiçado, né? Então o branco vai ser a última coisa. Bem nas luzes mesmo, tá? Tá. As luzes finais ali, né? Isso. Legal. E galera, vocês estão vendo aí do lado um quadro maravilhoso também de rosas brancas com miolo amarelo, né? Então, esse quadro a gente depois vai deixar uma foto dele lá na aba comunidade do canal. Então, assim, para quem já é inscrito no canal, né? Olha lá na parte vídeos, short vídeos, aí tá escrito comunidade. Pode clicar lá que tem um monte de foto de quadro. Tem risco de tela, tudo que a gente deixa ali disponível para vocês, tá bom? Então esse quadro bonito de rosas brancas vai estar lá também. Olha lá o professor caprichando. E, Venelli, você já vai deixando de um jeito que a gente já vai identificando a luz e a sombra, né? Sim, eu já vou sempre deixando a luz e a sombra assim, definida. Bem definido. Legal. E ó, o contraste já com o marrom lá do fundo, galera, que bonito. Esse fundo aí, o professor jogou vários restos de tinta que estavam na paleta, tá? Por isso que a gente iniciou a tela já previamente pintada, porque era muita sugestão de cores. Então é só uma simulação. Isso, com um pouquinho só de prática, você consegue fazer. Mas mesmo hoje é o estudo das rosas que o professor está trazendo aqui novamente para nós. E ó, duas cores apenas, hein? O amarelo pele e o vermelho. Vermelho chinês. Francês. Francês. Mudei a nacionalidade. Você mudou a nacionalidade do vermelho, mas tudo bem. Sem problemas, professor. Tá parecendo eu. Quando tô lá no meu ateliê lá, fico perdidinho. Olha aí. Ah, agora vai entrar um pouquinho de branco, né? Bem pouquinho. Foi no vício do pincel, né? Mas assim, eu tenho que pôr mais o pele aqui na paleta, por isso. Ah, tá. Você vai pegar mais pele pra colocar aí? Sim. Beleza, vou dar um pause aqui. Voltamos. E ó, como num passe de mágica, já apareceu um monte de pele ali na paleta do professor e branco também. Edição é bom por causa disso, né? A gente dá uma pausada no vídeo, aí quando muda a tomada do vídeo, já aparece tinta nova lá na paleta. É que o professor tinha colocado e a tinta acabou rapidinho. Aí ele colocou bastante pele agora. Essa rosa aí tá virada, professor? Sim, ela vai ficar viradinha para cima. Ah, legal. Eu vi que você fez as pontas mais soltas ali. Uhum. Inclusive essa também, vou deixar mais um pouco escuro. Conforme eu vou colocando, uhum, eu vou vendo se uma fica, ó. Olha que legal, você já fez o recorte na própria rosa que tá lá atrás, né? Que da hora. Olha só. Uma sobressai a outra, né? Porque essa, uhum, aqui tá do fogo. E é legal a gente comentar aqui que geralmente quando a gente tá aprendendo a pintar flores, né? E vai fazer esses fundos, aí a gente se preocupa em fazer o fundo certinho, formato da pétala certinho. Galera, o formato vem depois, né? No início você deixa no formato, mas deixa mais solto.
deixa o fundo fundindo um pouco com o fundo da tela, enfim. Deixa mais solto que é melhor depois para você fazer os acabamentos. Ó, essa daí vai estar virada aqui para frente, ó, para baixo. Também vai ficar por baixo dessa. Legal. Então, vou jogar mais a sombrinha aqui. Uhum. É, vai ter bastante movimento, né? Mais luz ali pro outro lado. E hoje o professor começou invertido. Ele tá fazendo primeiro as rosas, o fundo, e depois ele vai fazer as folhas. Depois eu vou jogando as folhas aqui por cima, né? Que algumas estão meio por cima, né? Legal. Então fica mais fácil do que ficar fazendo folha antes. Uhum, porque depois você tem que passar essas cores por cima do vermelho, do verde, né? Isso aí atrapalha na hora de... Legal. Ó, mais uma dica que a gente pescou então aqui também. Dependendo de como for o buquê de rosas, se as folhas estiverem por baixo, aí você já faz as folhas primeiro. Se for ter folha por cima, deixa para fazer depois. Olha lá o professor fazendo o bocal ali da rosa, ó. Que é aquela parte onde tem ali as pétalas menores, aí você já vê que ela tá virada para cá. Tô fazendo assim bem na câmera lenta, o esqueminha da rosa. Não sei se eu tô falando baixo. Não, às vezes você fala baixo, mas não tem problema não. A gente traduz depois aqui. Sem medo de ser feliz. Hoje tá calmo aqui, né, professor? Não tem barulho? Tá, hoje tá. Então tá de boa. Tá tranquilo. Acabou o feriado, né? Acabou o feriado. Ah, no feriado eu não ia poder gravar muito. É, só pra gente situar, né, galera? É, o feriado 7 de setembro, né? Nós estamos gravando hoje no dia... Deixa eu fazer as contas aqui. Hoje é dia 10, é isso? Deixa eu ver. Hoje já é dia 11. Deixa eu ver. Hoje é dia 11, 11 de setembro. Então nós estamos gravando no dia 11. E esse vídeo aqui, você estará assistindo provavelmente no dia 13, que é quarta-feira, né? Sempre a gente posta vídeo de quarta-feira. Eu estou gravando com o professor aqui numa segunda, dia 11 de setembro. A gente está falando, se referindo ao feriado, que foi na quinta-feira passada, dia 7 de setembro, em dia da independência do Brasil. Olha lá, professor caprichando mais agora no vermelho, francês ali no miolinho. Então assim, o professor faz o fundo com dois tons, né? Duas cores. Obedecendo a sombra, né? Uhum. Como a luz tá vindo? Da esquerda para direita. Da esquerda para direita, então... Beleza. Aqui vai vir a luz incidir sobre todas as rosas, vai ser desse lado. Show. Olha que bacana. E esse fundo já tá dando uma baita valorizada no quadro. E ainda nem começou a fazer, só o fundo das rosas já valorizou bastante. Que buquê bonito que vai ficar, hein? Tem botão, tem rosa virada, para baixo, para cima, virada ao contrário. Show! E aqui nós exploramos toda a paleta de cores. A gente gosta de trabalhar com vários tons diferentes. Sou professor aí nos florais, eu trabalho bastante nas paisagens também. De vez em quando a gente se aventura a fazer coisas um pouco diferentes. Para quê? Para que você tenha a melhor experiência aqui no nosso canal. Ah, quero saber como que eu vou pintar uma porta florida. Tem vídeo aqui. Quero saber como fazer um casario monocromático com tinta acrílica. Tem vídeo aqui. Tem coisas bem específicas e outras mais comuns, como fazer um buquê de rosa, uma paisagem de campo e tal. Por quê? Porque aqui é o canal do professor Eduardo Mercenero e do professor Marcos Venelli, que tem um compromisso com você. Então, está chegando agora? Aproveita, já se inscreve no canal, ativa o sininho, ajuda esses professores a progredir cada vez mais aqui no YouTube. Agora você está pegando aí mais vermelho chinês. Mais vermelho. Vermelho francês, tá. Beleza, eu ia falar chinês de novo. Não, é o francês. Continua. Chinês, ele tá do lado ali do vermelho francês, tá bem, né? Aqui do ladinho, né? A gente pode até perceber, vocês viram aí na paleta do professor, o vermelho francês, ele é mais claro, né? É um vermelho mais vivo, o chinês, ele é mais forte, assim, mais puxado para aquela cor de sangue mesmo, né? Olha que bacana, o bocal também da rosa virada ali. Eu acho que eu já comentei isso. Bom, acho não, tenho certeza que eu já comentei, mas o importante é isso, ó. O professor coloca as rosas
em posições diferentes e também o tamanho não é o mesmo, né? Tem um pouco maior, outro um pouco menor. Isso ajuda a dar movimento na tela. Ali tem um botão também que vai estar escapando ali, ó. Mesmo esquema da rosa, só que em tamanho menor, né? Ele é mais... fechado, né? Fechadinho, mais bojudinho, assim, ó. Uhum. Olha lá, é um botãozinho já meio aberto, né? Tá começando a abrir, né? Isso, ele já tá... legal. Começando a se despetalar. O bacana é que você jogou todo esse fundo com esses dois tons apenas. É, dois tonzinhos só. Essas depois, misturas... talvez, acho que eu vou pôr mais algum outro para reforçar, vamos ver. Como, no decorrer do... do processo. Do processo é que eu vou ouvindo. Legal. É, galera, aprendizado sempre é bom, né? E, ó, você vê que não tem segredo, né? E como que fica desse jeito? Professor, vocês veem que na mistura, tem hora que acrescenta um pouco mais de pele, hora que investe mais no vermelho. Esse é o segredo. Então, não precisa muitos tons, né? É como o professor falou, para fazer o fundo, ele está usando esses dois. Se necessário depois, e com certeza isso vai acontecer, ele entra com outras cores. Mas assim, o segredo está em dosar a mão, pintar sem pressa. Embora aqui fique rápido, né? Seja rápido, é que aqui a gente está produzindo um vídeo de estudo para vocês. Mas quando você for pintar, não tenha pressa de fazer sua tela. Quanto mais você trabalhar essas informações de cores, melhor. É, feito aqui o fundo, eu vou começar por o fundo da folha também. Legal. Tá, vou mudar um pouquinho aqui a dinâmica. Vou dar uma limpadinha aqui, tirar um pouco a cor do pincel. Aí eu já vou misturando aqui o verde, VCE. Legal. Como fundo. Vou fazer algumas folhas aqui, embora eu tinha começado alguma aqui. Tá. Vamos reforçar mais. Bacana. Olha lá. O professor vai soltando. Isso, vou fazer algumas folhinhas do fundo primeiro, né? Como sempre a gente faz assim, sempre algumas que estão lá pro fundo. Uhum. Pinceladas leves, né, professor? Sim. Olha que bonito, ele já fez um arranjo de folhas ali ao redor do botão. No finalzinho do ramo, assim, né? Essas folhinhas mais quebradas, mais um pouco menores, né? Uhum. Olha que facilidade, hein? Ah, o pincel é o de sempre, tá? Ah, estou misturando um pouco do violeta aqui também. Tá. Violeta com um pouquinho de verde VC. Do verde VC. Beleza. Que aí para ficar bem escuro e não ficar muito transparente. Olha lá o cabo daquela rosa ali. Jogando uma folha aqui pro meio. Que bonito. Cara, muito legal. Como sempre, né? Eu tô habituado já, né? No começo, pessoal, se vocês olharem os vídeos mais antigos, eu tinha alguns vícios, aí eu tô falando de mim aqui. Eu sempre falo bastante, eu preciso falar, né? O professor falava menos, eu falava mais. Hoje o professor conversa mais e fala um pouco menos. Mas eu tinha alguns vícios, então eu ficava elogiando o tempo todo. Aí eu recebi um monte de crítica. Hoje está mais tranquilo. Hoje eu contei os elogios, mas é muito bonito ver o professor pintando assim. Ainda mais para mim que estou aqui, né, ao vivo, tal. Para mim também é uma aula. Aí alguém vai falar: ah, mas você também, né, professor? Sou, mas não no nível do Marcos, né? O Marcos pinta há muito tempo, principalmente os temas e florais, né? Referência aí no negócio. E aí é bacana, eu ficava toda hora falando isso, ficava falando show de bola umas 15 vezes ao longo do vídeo. Agora eu sou mais contido. Você jogou o óxido aí no meio, sim, também? Sim, eu mudei, dei uma mudadinha aqui agora, no finalzinho do ramo. Tá. Geralmente ele é mais marronzinho, né? Assim, que legal, você jogou o óxido junto com o verde Versi e colocou um pouquinho de laranja. Olha que bonito ficou. Isso, você queimou o verde, né? Queimei, verdade, né? Ele é mais queimadinho, ele fica mais assim, um tonzinho mais queimado no, no final do raminho. Sim. Da rosa. Aí outra, ajuda também a variar os tons, né? Sim. Do buquê, porque você de repente não tem só folha verde, né? É,
As folhas mais novas são, geralmente são mais vermelhinhas, né? Uhum. Da roseira. Isso aí. Praticamente é uma roseirinha, né? Que tá na frente da paisagem aqui. Legal. Muito bom. E essa tela, já ia me esquecendo, é uma tela 30 por 40, tá? Essa tela é uma tela um pouquinho maior. Geralmente vocês veem muito aqui o Marcos pintando as 30 por 30. Essa não, essa é 30 por 40. Agora eu vou pegar um pouco do ocre. Desculpa, Eduardo. Não, tranquilo. Você está misturando ocre com o verde inglês, né? Ocre com verde inglês aqui. Olha que bonito também. Ó. Um tom mais... um verde mais amarronzado, né? Mais queimadinho. Pô, Venélio, eu fiz essa combinação de cores aí, semelhante, só que eu usei o amarelo indiano na última paisagem que eu fiz. Ficou mais ou menos esse tom aí também. Tá. Pode ser também. Ele dá mais ou menos esse tom, né? Dá. Só que ele fica mais transparente. Sim, é que o indiano é um pouco mais transparente também, né? Mas legal. Pode ser também, ele dá quase o mesmo tom. Bacana. O indiano é um pouco mais vivo, né? Uhum. É só o fundinho, que depois eu vou modelar mais essa... É, e essas folhas, elas estão por cima, né? Essas que você fez agora, né? Sim, elas estão mais evidentes aqui no meio do arranjo. Beleza. Que bonito tá ficando. Cara, só o fundo já tá muito bacana. Eu achei legal que você já jogou os tons mais claros aí nessas folhas. Aí depois você vai jogar umas sombras aí, umas luzes invertidas, vai ficar bom, né? Olha quanto movimento, galera. Essas folhas são mais à frente, ele já fez as folhas um pouquinho maior. Sim. As de trás já estão um pouquinho menor ali, tudo acompanhando, né? A perspectiva, né? Perspectiva. Perspectiva do arranjo. Quer dizer, está mais próximo aqui já. Uhum. E a folha é aquele esquema, né, que eu falo, para não fazer elas todas assim no mesmo... muito redondinhas, aqueles... deixa elas um pouco mais quebradiças na ponta, ó. Tá. Pra não ficar parecendo folha de plástico, né? É, pra não ficar aquela folhinha dura. Uhum. É, eu entendo o que você fala, deixa ela mais... mais, assim, falta a palavra, você deixa ela mais sinuosa, vai, digamos assim, ela tem umas partes meio... cortadas, um é bem mais isso mesmo. Assim, como se diz, elas estão mais assim. E agora fugiu a palavra. É, fugiu, mas. A hora que chega a palavra. É, a palavra vem e vai embora, né? É que na hora que ele tá filmando, não vem de imediato. É. Mas é isso. Mas a pessoa que está nos assistindo sabe, o colega que está nos assistindo entendeu o recado. Pra gente não fazer aquele formato de folha tradicional que fica. Tudo igual, não, ó. Deixa quebradinho o fundo, deixa a parte da borda fundindo ali com o fundo da tela, deixa a mão mais leve, olha como as folhas são todas meio espontadas ali. Aí depois, na hora olha que eu você... vou vir agora. Olha, vai jogar a sombra, né? Eu falei que você ia jogar uma luz invertida, eu tinha certeza. Olha lá. E depois já vou vir com a luz definitiva, né? Uhum. E a mão bem leve para dar o formato. É, a gente fala que é uma aula de rosas, mas não é só uma aula de rosas, né? É uma aula de rosas, de folhas. De folha, né? Que a folha de também, ramo. A folha é coadjuvante, mas ela é tão importante quanto. Faz uma rosa bacana, coloca uma folha quadrada e não fica bom, né? Verdade, professor. A gente foca muito nas rosas, mas a geralmente as pessoas, quando estão assim no início, né, elas já querem começar primeiro pintando a rosa. É. Esquece das folhinhas, coitadas. Porque as folhas, aí começa a sair aquela... É, aí se perde no meio do caminho. Por isso, galera, falem dos nossos vídeos, nos ajude. Vocês são o nosso bem maior aqui no canal, né? Essa disposição que eu, o professor Marcos, temos aqui em gravar toda semana, religiosamente, tem vídeo novo aqui de quarta e de domingo. Além dos vídeos curtos que eu costumo editar, tem muita gente que gosta bastante, tem os amigos, as amigas lá de Portugal, de outros países, aqui do Brasil mesmo, de outros estados aqui. Enfim, Estados Unidos também, Europa, gente do mundo inteiro que curte bastante essas edições short vídeo. Então,
Ajude bastante a gente compartilhando os nossos vídeos. Quanto mais compartilhamento, mais gente aqui no canal, melhor para esses professores, porque nós não somos patrocinados, né, Venélio? A gente trabalha com recursos próprios aqui. Então, é investimento nas telas, nas tintas, enfim. Por isso que a gente pede só humildemente essa contrapartida de divulgar os nossos vídeos e se inscrever aqui no canal também. Cara, você fez um monte de recorte enquanto eu tava falando, ficou bonito, hein? Sim, eu já tô dando uns recortezinhos assim, tá? Aí, ó, ó o que ele tinha falado de não fazer a folha toda redondinha, olha lá que bonito que ficou. É, isso, a folha meio virada, né? Então, tal. Esse estilo de folhas, eu peguei mais um estilo assim da nossa pintora, Caterine. Famosa Caterine Klein, né? Que sim. Se alguém tiver a oportunidade de conhecê-la assim, né? Quem não sensacional, sabe, né, Venélio? Observar bem a pintura dela, você pode ver, as folhas dela não tem uma folha certinha, assim, é tudo recortada. Sim, e o dela é bem forte esses recortes, né? Bem assim... Acentuado, né? Acentuado esses recortes, não tem nada assim redondinho, né? Uhum. Nossa, e a Caterine vem de uma época em que ela fez escola, hein? Com essas folhas... com essas rosas e com várias outras composições, tem muitos arranjos com vasos, eu tinha uma sequência até de letras da Caterine, eu me lembro que ela fez várias letras assim, todas rebuscadas com flores e tal, qualquer hora eu vou buscar isso na internet. Você jogar aí, Caterine. Um alfabeto de flores, né? Isso, alfabeto de flores. É isso, um alfabeto de flores. Sensacional. Tinha muito em postais, assim, da Caterine também. Se você buscar na internet Caterine Klein, você vai achar. Quem não conhece, tem que conhecer. Quem está se apaixonando por esse tipo de pintura, de rosas e florais, conheça. Ah, você vai fazer um botãozinho aí, ó, que legal. Sim, os botões. Ei, escola da porcelana, hein? Ó, isso aí é do pessoal da porcelana aí, galera, ó. O professor pintava porcelana antes, ó. Olha o botãozinho feito ali, duas pinceladas só. É ou não é da porcelana, Venélio? É. Olha lá, ó. Rapidinho, ó. Muito bacana. Cara, já deu outra cara em cima também, hein? Já tava bom, agora ficou melhor. E tudo com óxido ali, hein? Bonito. Pra quem perguntou... onde eu limpo nessa sujeirinha. Então, isso daí tá aparecendo o tempo todo agora. Eu tenho vício de é que eu uso sempre quase o mesmo pincel, por isso que eu limpo muito ali. Uhum. Eu não fico trocando o pincel a todo momento, né? Sim, você praticamente pinta o quadro todo com pincel só, né? É, aí alguma coisa eu mudo. Uhum. Que meu fundo aqui, eu já usei o maior, não usei... Sim, pra ir rápido, né? Então, quando eu vejo que o pincel tá bom, assim, eu andei até o final. Bacana. Então, galera, aquele líquido, embora ele esteja amarronzado ali, porque na hora que o professor limpa, ele vai ficando pigmento da tinta ali. Ele é um removedor comum, tá? Ah, tem alguma marca específica? Não, removedor que você usa em casa. No caso do Venelli, ele usa um removedor sem perfume ou sem cheiro, é por causa da rinite, né? Então quem tem rinite sabe, já tá jogando a luz ali com verde inglês com um pouquinho de branco, verde, tá? Verde inglês, o branco, tá? Uhum. Mas... peguei até um pouco do amarelo. Show. Mas só para completar o raciocínio, você pode colocar um removedor comum. Se não tiver problema com cheiro, beleza. E aí depois eu vou fazer, acho que eu vou até fazer um vídeo aqui, Venélio, depois que a gente terminar a filmagem. É, mostrando onde você decanta ali o teu... Ah, tá. Reaproveita o teu removedor. Porque o professor, eu aprendi isso com o Venelli aqui, a reciclar esse tipo de produto para uso específico, exclusivo de pintura, tá? Então, eu vou mostrar depois para vocês aí como que a gente faz. Fazer um short vídeo, vou postar aqui no canal. Olha que bonito. Cara... que legal essas folhas aí, hein? Olha lá. Você viu que é uma coisa assim que a gente vai pondo assim meio certeiro, sem ficar alisando, né? Por isso que eu já deixei... elas ficam mais marcadas, né? Bem esquematizada a sombra e a luz aqui, né? Uhum.
É, agora entra bastante branco ali na mistura. Pode abusar mais da luz aqui, ó, do meio. E esse branco aí é o branco titânio, tá, galera? Branco titânio, junto com o amarelo e o... verde inglês. E o verde inglês. Num fundo que estava feito com ocre e verde versi. E esse barulhinho que você acabou de ouvir foi meu celular. Acho que eu vou ter que colocar ele no modo avião. Então daqui a pouco ele começa a apitar aqui. Vocês notaram que eu fiz um esqueminha aqui, ó. Uns galinhos antes, né? Tá. Já pra ir ligando, assim, uma folha na outra, ó. Olha que bonito que ficou. Show, hein? Em câmera lenta. Ó. Viro com a tinta. Que privilégio, hein? Professor fazendo a pincelada ali, ó. Bem na boa, ó. É, porque aqui a gente ensina. Escondendo. Tem que ensinar, não esconde o jogo, não. Eu sempre falo isso. Propósito do canal é ensinar. Então, às vezes, os nossos vídeos, galera, relativamente, eles ficam um pouco mais longos. Mas é óbvio, né? Você, de repente, não vai assistir o vídeo todo. Mas, você quer ver como faz a folha? É só parar ali na parte da folha que não tem erro. Olha, você vai aprender. Muito com cantinho, olha, pincel. É, o cantinho é o recorte dela, né? Show. Bacana, hein? É que com a prática, isso aqui a gente faz rapidinho, né? Uhum. A câmera lenta dele. Olha lá. É isso. Olha o degradê. Nossa, sensacional. Que folha bonita. Ela fica já com volume. Cara, é muito legal você pintando, porque assim parece muito fácil, né? Você faz parecer fácil. A gente sabe que tem que treinar um pouquinho, né? Sim. E ó, treina, viu, galera? Compra uma telinha menor, vai lá. A tinta óleo, você pode treinar, depois raspar com a espátula, passar o solvente na tela. Tudo bem que ela vai ficar manchada, não vai ficar mais branquinha, né? Mas dá para pintar depois de novo, treinar de novo. Dá para fazer isso várias vezes, até se sentir firmeza e partir para a tela. Ou não, já se aventura na tela direto e vai com o tempo aprendendo também, né? Que bonito, hein? Olha lá, essa daí também tá virada ali, ó. Já deixou um cortezinho lá, ó. Quanto volume, hein? Por isso que eu falei que não é aula só de rosas, não. É de folhas também. Tá uma aula de folha hoje. É. Praticamente. Por enquanto, né? Na hora que você jogar as luzes nas rosas, aí a gente vai até esquecer das folhas, né? Sim, aí elas vão... vão ficar como coadjuvantes. Coadjuvantes. Bonito, hein? Caprichado ali pelas mãos do professor Marcos Venelli. Essas do fundo eu vou dar só uns cortinhos. Uhum. Algumas luzinhas. É, porque elas não estão muito em evidência, né? Elas estão só figurando ali mesmo, né? Bonito, hein? Bem largado. Com uma pintura impressionista tem que ser. Muito bom. Legal pegar a palheta. O pessoal gosta muito de ver você trabalhando. Então a palheta é muito bonita, Venelli. Já me pediram que tipo de palheta é essa que o professor usa? Onde vende? Galera, eu também queria ter uma. Só que não tem para vender. Eu vou falar o que aconteceu aqui. Um aluno deu pro professor. Sim, até vou falar o nome dele. É, fala aí pros créditos dele. Nosso amigo Ednei. Ednei, isso. Ele te deu duas ou foi uma? Sim, ele me trouxe duas placas de acrílico. De acrílico já cortadas. Tá, sim, legal. Ela é uma placa de acrílico isso daí, né? Ele usava, eu falei assim, nossa, Dinei, que paleta boa que você tem. Ah, se quiser eu trago um pedaço pra você. Ele me deu. Aí o professor, o legal desse acrílico, que ele é um acrílico que ele tá tratado, né? Então ele é liso.
Aí na hora que o professor pinta, ele passa depois assim a espátula, ele tira a tinta com facilidade. É, eu não sei o que é. Não posso Diferente nem da te madeira, falar que né? material que é esse. É um acrílico. É o acrílico, né? É. Um acrílico pelo jeito comum. Só que você não tem, né, esse tipo de material à venda, né? Um acrílico Não, não é isso tão aqui é barato. resto de material de algum revestimento, Uhum. alguma coisa de construção que Não, fica a fizeram. dica, né, professor? Se Ah, alguém. eu acho que até sei o que é isso aqui, viu, Eduardo? Aí. Aquelas, sabe aqueles negócios que eles andaram. Na época aí tinha portas de armário Também pode e ser. cozinha, parece que eles punham um negócio De assim acrílico, né? também de acrílico. Pode ser. Agora que eu lembrei. Mas enfim, galera, é isso. A gente viajou aqui falando da paleta do professor. Parece que nós estamos É, conversando. que nem tá filmando pro canal, né? Tá tudo bem, beleza. Mas ó, o bom do nosso canal é isso, é de coração mesmo. Então a gente acaba batendo um papo aqui, aí você participa como se tivesse aqui conosco, sabendo um pouco das curiosidades, que já me pediram mesmo de verdade. Se eu garimpar nos comentários, eu encontro. E foi mais de uma vez. Eu até gostaria de ter uma também, mas assim, é exclusiva, foi um presente que o professor ganhou. Então, se você tiver uma placa de acrílico por aí sobrando, faça o teste antes. Se funcionar para você, beleza. Já pode aí ter uma paleta parecida com a do professor. Separou agora, agora você vai para as rosas, pelo Agora eu jeito, vou né? para as rosas, tá? Legal. Agora a gente vai vir assim com. Você já tá com o pincel limpo, Eu né? vou pegar o branco do outro lado aqui, tá? Tá Tá meio bom. sujinho, mas eu vou começar aqui, ó. Tá. Só põe a paleta um pouco mais para dentro, professor. Aí, o branco apareceu agora. Você Tá. pegou o branco Tá ali. bom. É que eu sou contra-regra aqui, né? Eu tenho que Ah, falar. tá. É porque eu achei que fazendo É, assim. não, não. É que eu, como a tela é grande, eu tive que colocar a câmera mais para cima. Mas beleza, deu para pegar agora legal. Branco, pele e um pouco de Pouquinho desse tom aqui vermelho do fundo, que é o francês. vermelho francês, né? Legal. Eu Você já vai vou começar por qual? começar por aqui, ou vou começar pelas de cima aqui. Eu ia falar, você vai começar logo pela primeirona? Você sempre Não, deixa a não. primeirona por último? Não, vamos começar por aqui, ó, Ah, por trás tá. Ó. primeiro. Ele vai começar pela rosa virada. Ó. Ó os recortes, acompanhando a luz que está vindo da esquerda para a direita. Já vai ficar. Agora é formando, né? Formando. As Olha, aí pétalas, já né? vem com branco mesmo, que é mais fácil, ó. Ei, Caterine, aí tá que nem a da Caterine mesmo, ó. Que bonito. Ó, a polícia tá passando em algum lugar. A polícia não, deve ser ambulância. Ó lá, uma pétala maior já se formando ali. Luz embaixo. Para dar o formato da pétala. A outra da onde vai estar tá saindo o cabinho ali, ó. De baixo para cima, faz esse volumezinho. Uhum. Parece um copinho ali, né? Recorte. Show. Isso aqui é meio assim Impressionista, né? aleatório assim, você vai colocando, É mas isso que eu ia perguntar. Você não tem o desenho está na tua o mente, né? desenho a gente vai vendo assim mais ou menos, né? Por onde, né? Isso. Tá. Onde vai jogar mais luz, menos luz. É. Tem que misturar um pouquinho, não tem problema, tá? O importante é você fazer para depois servir de referência para as outras pessoas. Você mesmo com o tempo, como já pinta há muito tempo, você já vai fazendo por conta, né? É que nem às vezes a gente risca uma paisagem. O Venelli também faz isso. Ele não faz a árvore, ele só faz o volume. Ele só faz ali onde estará a árvore. O formato da árvore, ela acaba acontecendo depois, né, professor? Sim. Que nem no campo que você pintou de papoulas. Sim. O professor não desenhou as papoulas, ele fez o campo, depois ele foi jogando as papoulas, umas maiores, outras menores, né? As maiores mais aqui na frente para dar perspectiva, de uma forma meio aleatória, ele não tinha desenhado as papoulas ali. É esse o segredo da pintura do professor também. Mas para quem está iniciando, depois pega como referência e já está tudo pronto. Olha que bonito que ficou. Fez umas pétalas meio viradas aí, ó. Aí eu dou uma, não faço de primeira, né? Vou dando Uhum. uma Uma contraluz aí, né? reforçando mais a sombrinha dela. Uhum.
É, esse esquema a gente já está habituado aqui nas suas rosas. Esse vai e vem. Um pouco do. Carmim? Não, esse óxido. Esse óxido se chama vermelho óxido transparente. Beleza. Eu vou falar a marca, né? Porque. Esse aí é qual? Acrilex. Mesmo lá no patrocinador, a gente tem que falar o nome das cores, né? Tossi agora. É, então, a gente sempre fala as marcas aqui, Acrilex, Gato Preto, Corfix, que são as tintas que a gente usa habitualmente. Mas isso não significa que a gente ganhe por isso, tá? É só mesmo para dar referência para vocês, né? Assim como a gente faz com os pincéis da Condor, da Tigre, enfim. É, eu reforço sempre isso, que nós não somos patrocinados, que às vezes a pessoa fala, ah, ele está pintando com o pincel da Condor, porque ele é patrocinado pela Condor. Não! Nós pintamos porque habitualmente é o pincel que a gente usa. Se amanhã ou depois a gente descobrir um outro pincel que seja bacana também, a gente vai estar com ele aqui pintando e vai falar a marca também. A gente não tem esse compromisso por conta de patrocínio, tá? Olha que legal, essa daí também tá virada, essa daí tá mais solta, né? Sim, ela tá mais pro fundinho aqui. Nossa, que contraste bonito. E esse vermelho óxido que você jogou com o vermelho francês também ficou bonito, hein? Sim, dá um contraste legal, né? É, Venélia, suas misturas de cores são muito legais, cara. Você vê que nada muito definido, porque ela está lá um pouco mais lá pro fundo, né? É, você vai investir mais na definição dessas aqui da frente, sim, e tal, que é onde vai chamar mais atenção, né? Da frente vai ser mais a principal. E é isso que é legal, é você falar pra gente esse lance de não se preocupar muito, porque, cara, eu vou te falar, como aluno também, você sabe disso, a gente se preocupa, cara. Pior é que a gente se preocupa, a gente acaba querendo deixar aquele formatinho muito certinho, e a pintura... Para ficar bacana, ela tem que ser mais solta. Os grandes artistas, assim, mesmo os acadêmicos, a pintura tem, ela é certinha, tá, mas você vê que ela tem uma leveza, né? Então é isso, esse é o segredo. E principalmente das flores e das as rosas que você faz. O teu estilo é esse mais solto. Ó, que bacana, essa pincelada aí já ficou sobrando tinta, hein? E a mão leve, né, Venene? É primordial, né? É, se apertar o pincel aí, pronto, já funde com a parte de baixo, já faz uma mistureba para ficar tudo estranho e acabou. Aí já sempre nós... obedecendo. Luz, ó lá. Ó, já não joguei muito branco aqui. Já vai enfraquecendo a luz, né? Sim. Cara, assim, é difícil pegar a pincelada, mas a teoria não tem segredo. É você fazer o contraste de luz e sombra e o formato. Pronto. É que é óbvio, né? Para pegar essa pinceladinha do professor aí vai um tempo, né? Sim, isso aqui é anos e anos. Mas é legal a gente mostrar, né? Mas que é bom assistir, né? Ah, é gostoso. Eu tô assistindo aqui, eu curto pra caramba. É melhor do que eu ficar lá em casa, sou eu, a Zoe... E a bagunça dos vizinhos, das criançadas na rua. Pronto. O caos, quando eu vou gravar na minha garagem. Aqui a gente bate papo. Deixa eu pegar mais um pouco da mistura. Tá. Achei que faltou... Então, beleza. Essa mistura aí, ó, galera, de contraste, é o óxido transparente óxido com... o vermelho francês. Tá. É a primeira vez que eu vejo você misturando o óxido com o francês. Nesse tom aí. Ficou muito legal. Você vai jogar mais sombra? Eu resolvi jogar mais sombra, porque eu achei que ela ficou um pouco clara aqui embaixo. Tá bom. Pra ela ficar bem contraste. É, olhando agora aqui, ela tá bem contrastando mesmo. Olha lá, ele já jogou no miolo também. É, como ela tá aqui mais pro fundo, uhum. Eu quero que ela fique mais escurinha. Relaxa. Você é quem manda. Muito bom. Ali também. Tá bem, gostoso. Tá vendo, galera? Isso que é bom, você trabalhar mais solto, ó. Sem muito compromisso. Vamos usar essa daqui da... Da frente, tá. Do lado, né? Uhum. Investir mais a sombra. Sim, antes de pôr o branco, eu investi mais aqui. Beleza.
Vai ficar um buquê nota 10, hein? E com poucas cores, né? Olha lá, a gente jogou o óxido ali no meio. O bom que a tinta óleo, como ela demora para secar, assim, eu gosto da tinta acrílica porque ela seca rápido, mas também gosto da tinta óleo porque ela demora para secar. Aí você vai falar, se decide, né? Depende do tema, que nem para pintar flor, a tinta acrílica ela é um pouco mais desafiadora. Vou usar essa expressão principalmente para mim, né? Estou aprendendo com acrílico. Agora, já na paisagem e no casaril, cara, eu gostei demais, porque o casaril, por exemplo, quando você faz o casaril a óleo, você joga aquele bocado de tinta na tela, demora pra caramba pra secar. Acrílico não, seca rapidinho. Ajuda a dar os efeitos e tal, e na paisagem também. Agora, nas flores, eu ainda tô treinando. Então, eu vou falar que nas flores, por enquanto, no óleo assim é mais fácil, olha lá. Sempre lembrando essas folhinhas mais do meio da rosa, o professor faz menorzinho, ó. Depois ele vai aumentando as pétalas. Aí eu já vou clareando, né? Uhum, agora vai entrar um pouco mais o branco. Esse é o destaque. Você jogou mais pele ali nas menores e agora você já entrou com o branco, ó. E olha que facilidade. Rapidinho faz. Já aparece ali a luz da rosa, ó. Lembrando, já falamos aqui, a luz está vindo da esquerda para a direita. Nossa, que bonito que ficou essa luz, hein? A linha já vai enfraquecer. O recorte ali, ó. Bonito, hein? É, Venelli. Cada quadro de rosa um aprendizado. Eu estou com a cabeça na frente? Não, tá não. Se tivesse eu já tinha te avisado, tá de lado. Eu tô aqui meio de... Não, normal, pode pintar, manda bala aí. Relaxa, tá bom. Meio desgueio. Ah, então, é o sofrimento, né, de pintar. De pintar no pra não entrar na frente da tela, né? A gente gosta de ficar mais próximo da tela e não pode, né? Aí, galera, os sacrifícios para poder gravar aqui pro canal. Ah, e outra, hein, Venelli? Eu, sem querer, o vídeo que eu postei na paisagem com tinta acrílica foi o nosso vídeo de número 200. Então, entre vídeos e aprendizado e short vídeos, já fizemos 200 trabalhos. Tudo bem que já tinha os trabalhos mais antigos meus, né? Antes no canal, então eles também estão contando, mas mesmo assim, juntando todo mundo, já são 200 vídeos disponíveis aqui. Que bom. Que maravilha. E estamos só começando, hein? Em breve, quem sabe, teremos aí 2.000, ó. 2.000 vídeos. Jesus, é muito vídeo, hein? Mas a gente chega lá. Ó, recorte. A tranquilidade de quem sabe o que está fazendo. E tá bem, eu que conheço, tá bem a cara da Caterine mesmo, hein? A gente tem que buscar as inspirações, né, pessoal? Hoje eu me inspiro no trabalho do Marcos, né? Eu sou aluno também de pintura do Marcos. Não tenho feito mais aula com o professor já faz algum tempo, né? Mas fiz muito tempo. E é a minha inspiração para poder pintar flores, né? Mas a gente busca, né, também inspiração ou inspirações, né, em artistas passados, e a Caterine é uma delas. E tinha um outro contemporâneo dela que eu esqueci o nome, era Jaime alguma coisa, se eu não me engano, né? Que também pintava, acho que parecido com ela. Depois eu vou pesquisar e eu vou falar. É. Eu vou pesquisar, né? Daí eu te falo, quer ver? Acho que eu tenho aqui. Faz muito tempo que eu vi isso. Era mais ou menos a mesma época, se eu não me engano, dela, ele veio um pouco depois. Enquanto a gente vai narrando aqui, eu vou até procurar aqui no Google também. Acho que se eu colocar Jaime Caterine aqui, ele aparece. Deixa eu ver. A internet hoje em dia facilita muito a vida da gente, né? Deixa eu ver se aparece aqui.
Guardando. Ah, não apareceu não. Vou ter que pesquisar depois. E aí quando eu achar alguma coisa, eu passo aqui para vocês. Olha que bonito. Enquanto eu procurava aqui, você já fez tudo isso, né? Ainda bem que a câmera tá filmando. É, enquanto show, hein? Você vai procurando. É, enquanto eu fico procurando as coisas, você vai pintando, né? E ó a mistura, que legal, galera. Estão todas as tintas juntas ali, ó. Quem está utilizando? Um pouquinho do branco, do pele, do vermelho francês, o óxido um pouco mais atrás. E olha como ele dá as pinceladas ali fortes ali com branco, ó. E com perna. Que bonito. Sobreposição de pétalas, muito show, hein? Muito bonito. Bacana, hein? Esses recortes que você faz aí, ó, das folhas que estão na sombra, são sensacionais. É, sempre tomando cuidado com a intercalação aqui, para ela não ficar... Para não ficar meio estranho, né? Encavalada, né? Uhum. Ah, mas tá bom, tá muito bonito, Bernardo. Eu entendi o que você falou, mas elas estão perfeitas, cara, principalmente aqui no vídeo também. E aí depois eu sei que você vai colocar algumas pétalas ali dentro dela, né? Meio viradas também, né? Que é aquela parte do copo dela ali. Ainda tem dois botõezinhos para fazer ali, né? Eu sempre fico falando e lembrando pro pessoal, tem dois botõezinhos ali e tal. Ah, sim, você que vai... O contra-regra. Show. Essa é o melhor trabalho do mundo, ficar narrando aqui e olhando o que falta. É fácil, né? Muito bonito. Eu tô olhando aqui, a Caterine fazia uns passarinhos aqui também, né? Agora que eu olhei aqui. É, eu não achei o nome do artista não, vou ter que pesquisar outra hora com mais calma. Faz muito tempo que eu vi isso. Olha que bonito. Pode ver que eu não ponho branco. Uhum. Na rosa, assim, branco na intensidade, né, no caso. Nossa, cara. Que volume, hein? E agora, aquele fundo, ele tá começando... Aqui eu tô pondo um pouco de alaranjadinho, viu? Com branco aqui. Você puxou ali um alaranjado da paleta? Sim, eu mudei... Mas bem pouco, né? Eu já tô pondo um pouco mais alaranjado aqui. Não, eu tô babando aqui no fundo agora, porque as rosas criaram um ambiente aí sensacional com esse fundo, hein? Diferente, né? A gente tá muito no arranjo... do fundo mesclado, e agora a gente tá vendo que não precisa, você pode colocar um fundo de paisagem aí que fica bonito, ó. Ela vai ali trabalhar ali o botão, botãozinho mais bojudo, né? Praticamente é só uma sugestãozinha, né? Ah, mas uma sugestão. Sugestão que com vista, né? De botão. Olha que bacana. Cara, suas pinceladas são precisas. É sem medo de ser feliz, hein? Vamos nessa de baixo. É, qual que você falou? Esse, né? Faltava aquele. É, aquele lá, né? Você já fez, e esse daí de baixo. Tá. É, são só esses dois. Sim. Porque os outros são fechadinhos lá em cima. Você já fez o estilo da porcelana. Ficou muito bonito aqueles ali também. Na verdade, é uma mistura aqui de. É, a gente vai reciclando o estilo da gente. Uhum. Com o tempo, você vai assim, mesclando um pouquinho de um estilo de um, de outro. Sim. Você vai tendo essa liberdade, né? De. Pra trabalhar, né? Pincelada, assim. É, uma vez que você aprende, que você desenvolve o teu estilo... Você começa como que se diz? Viajar, né? Você começa a brincar. Estilos, né? É. Brincar com um pouco, com o estilo de cada um, assim. Uhum. Porque você já domina a... Como que eu posso falar? A confecção, o desenho das flores, né? Então...
Para você que já faz a rosa no teu estilo, você fala, não, agora eu vou fazer uma rosa um pouco mais, com as pétalas mais pontiagudas, não sei se seria essa a palavra certa, mas mais recortadas, puxando o estilo da Caterine. Você consegue fazer isso porque você já tem a propriedade para fazer no teu estilo, né? Sim. A leveza da mão, tá? Eu falo muito da leveza da mão porque eu aprendi que isso é fundamental para pintar qualquer coisa, seja... Legal, vai dar mais volume. Mesmo pode ser paisagem, pode ser retrato, pode ser flores. A leveza na mão na hora de fazer os arremates. É isso que te ajuda e muito. Bonito, hein? Viradinho. Olha, ficou uma mini rosa ali. Botãozinho já bem aberto. Essa é o Marcos Caprichou, hein? Cara, o negócio está saltando da tela. Sensacional. O intuito é esse. O intuito é esse. Então, o objetivo foi atingido. Muito bonito. Escurecendo um pouco mais algumas partes. Pontinha de pincel. Que legal. E eu vou ter que falar aquela velha frase que eu falava direto. Show, show, show. Tá sensacional. Muito bacana. Que vídeo gostoso, leve. Bate-papo descontraído. Falamos a paleta do Marcos Venelli. Paleta do Marcos Venelli. Das rosas, sim, as folhas. Sensacional. Agora vamos fazer uns galinhos só e... Opa! É verdade. Tem que ter uns galinhos aí para poder finalizar. Agora você vai trocar o pincel, vai pegar o menorzinho, né? Pincel um pouco mais. Esse eu já até conheço, é o Condor 441 número 8. É. Mas pode ser qualquer outro também, pode ser o antigo, o que você falou? Apesar de ele já estar meio detonadinho. É, olha lá. Mas é ele, é o próprio. É ele mesmo. Falei que a gente vai lançar uma marca de pincéis com o teu nome. Mas ele já tem que vir pintando, né? Para facilitar a vida da gente. Sim. Olha que legal. Jogando luz ali no cabinho que estava faltando. Tá deixando aquela parte solta. Os arremates ali. Tem um outro ali também, né? Tem. Esse que está aqui na frente embaixo, não, porque ele está de frente. Agora o outro ali precisa, né? Ele está flutuando um pouquinho ali. Ah, beleza. Olha, já não tá mais. Ó, sem medo de ser feliz, hein? Vamos pôr o tronco da roseira aqui, né? Tá. Saindo aí na parte de baixo. Aí o professor misturou o violeta com um pouquinho do óxido, tá? Essa foi a mistura agora. Violeta permanente escuro e óxido transparente. Vermelho óxido transparente. Vamos pôr até um Van Dyck, tá? Opa, Van Dyck também. Conforme a gente vai colocando, a gente vê a necessidade de... Pra ficar mais escuro, né? Bonito, hein? Aqui, na verdade, é um galho da roseira. Da roseira. Saindo daqui de baixo, né? Sim. Nossa, e dá a impressão que é um... Eu tô olhando ao vivo aqui, beleza, sem comentários, mas eu tô olhando na câmera, cara, tá sensacional. Vai a luz. Uma luz bem discreta ali com ocre, tá? Só mesmo porque tem que ter uma luzinha ali nele, ó. A luzinha é bem na pontinha ali, ó. Bonito, hein? Caprichado, seu Marcos. Mais um, hein, pra conta. Eu vou ver como é que vai dar aquela afastadinha lá de leve. Ver se falta alguma coisa. Aí é o olho do artista, que sempre vem aqui na câmera. Quando ele dá essa afastadinha, ele vem aqui na câmera, tá? Só pra vocês saberem como é que funciona. Tá bom? Tá aprovado? Tá aprovado. Tem que ter o selo de qualidade Marcos Venelli aí de aprovação antes de eu finalizar o vídeo. Aqui funciona assim. Galera, curtiram? Achou legal? Beleza. Vou novamente pedir.
Está chegando agora? Se inscreve no canal, compartilha os nossos vídeos e eu vou dar um recado geral para todo mundo, para quem está inscrito e para quem está chegando agora. Aqui vocês podem reproduzir qualquer obra nossa aqui, qualquer uma. Nós fazemos os vídeos para isso, tá? Então assim, não precisa se preocupar, vou pedir uma autorização para o professor. Não, aqui tudo que nós fazemos é para ser estudado, reproduzido, pensado, enfim. Nós fazemos isso pensando no aprendizado que vocês aí na ponta vão desenvolver ao longo do tempo acompanhando nosso trabalho, tá bom? Muito obrigado, galera. Espero que tenham curtido mais esse vídeo. E, como sempre, um beijo, um abraço. Até a próxima aí. Valeu!